Galera, hoje o texto não é meu. Sou apenas um intérprete de um cara chamado Felipe, que teve sua vida mudada por palavras e exemplos motivadores desse cara sensacional que é o Felipe Marins. Meu nome é Felipe, tenho 21 anos e estou te mandando esse e-mail para poder te dizer o quanto o seu trabalho tem incentivado as pessoas e poder te incentivar, pois tenho certeza que o que vou dizer vale a pena e é muito bom. Bom, descobri que tenho uma doença autoimune há uns 8 meses atrás e ficaria dependente de medicamentos. E com isso deixei me abater. Parei de malhar, engordei, fiquei depressivo em casa, não queria sair de casa para nada. Tive que trancar minha faculdade de medicina veterinária, pois não poderia ter contato com animais doentes, entre outras coisas. Em 2 meses atrás, vendo uns vídeos na internet, achei um dos seus vídeos. Sempre fui amante de academia, exercícios físicos, onde com eles me encorajei e voltei a malhar, onde voltei a sonhar. Regressei na faculdade, agora de educação física, e sempre assisto seus vídeos, pois sinto de você uma grande força de vencer a cada dia. Venci a depressão, estou malhando e hoje fiz a minha segunda avaliação. Bom, já perdi uma boa quantidade de peso e estou a cada dia melhorando na academia graças a você. Não só na academia, mas sim na academia e na faculdade, na minha convivência com amigos, com minha família. Só tenho a te agradecer, a te elogiar muito por ser esse cara tão animado, tão disposto, lutador e guerreiro. Você é mil, cara. Parabéns, sou seu fã e vou fazer de tudo para que um dia ainda conheça pessoalmente. Continue sempre assim, pois você vai longe. Não deixe nenhum boçal apagar o brilho da sua estrela. Forte abraço, Felipe, Rio de Janeiro.
Bom, galera, por hoje é só. Espero que tenham gostado. Quem não está inscrito, se inscreve no canal, deixa seu like. Qualquer sugestão, basta deixar nos comentários. Fique com Deus e até a próxima.